Bora, galera, bora para mais uma pescaria aí, ó. Hoje nós vamos dar uma pescada aqui na beira do rio aqui. Um rio aqui próximo da cidade aqui, ó. Arrumei um parceiro novo aqui, ó. Vamos ver, o parceiro vai soltar nós no trecho e nós estamos preparados, Tamo junto aí. estamos Tá nessa preparados aí. aí, ó. Cheio dos equipamentos, cheio dos paranauê, uma minhoquinha braba e vamos tentar. Vamos tentar para ver o que vai sair aí. Aí, gente, ó, isso aí é o rio, ó. Vamos ver se sai alguma coisa. A água tá suja aí, ó. Capaz de sair alguma atividade aí de um bagre, mandizinho, chorãozinho, uma chilapa. Aí. Não é aquele rio bom não, mas é o que nós tem, né? É o que a gente tem. Então, o que a gente tem que tentar. Voltou? Aí, galera, ó, encontramos esse bichinho bonitinho aqui, ó, miquinho aqui, ó, olha que bonitinho, galera, ó. Aí, galera, ó, pra aventura aí, ó, enfrentar o matagal aí. Enfrentar o matagal aí, ó, aqui é só aventura. E vou pedindo mais uma vez aí, galera. Quem não for inscrito, já se inscreve, curte, compartilha, comenta, entendeu? Pra dar uma força aí pro canal crescer aí, ó, e os conteúdos melhorar. E aí nós vamos tentar passar no matagal aqui, mas acho que não vai dar não. Mato fechou aqui, ó, com gosto de gás, ó. Pescador é bicho bruto, gente. Quando quer pegar peixe aí, sai no meio do mato igual onça. Olha a aventura aí, gente, ó. Lugar aqui. Enfrentando matagal aí, gente, ó. Pescador aí não para, não. Negócio que tá feio, gente. Já passei a canela na ortiga. Tá sapecando com gosto de gás. Puta merda. Ô, meu Deus. Sapequei tudo agora, hein. Você tá doido. E não para, não, gente, ó. Vambora, agarrei. Agarrei aqui. Não... Pode voltar, hein? Pode voltar. Tem caminho, não? Não, é. Já vamos nós de novo aí, galera. Vamos tentar entrar em outro lugar aí, ó. Matagal aqui tá. O negócio tá feio. O negócio tá feio, mas nós vamos torando. Torando pra pegar um peixinho. Moita de espinho aqui é mato. Ó, aí, galera, ó, chegamos num lugar top aqui, galera, ó. Chegamos aí na boquinha do rio aqui, ó. Acho que vai dar alguma coisa aqui, hein, galera, ó. Fica ligadinho aí, não sai daí não. Daqui a pouco aí nós vamos mostrar os brutos pra vocês, ó. Tem água, né? E a aventura continua, gente, ó. Estamos tentando aí mudando de ponto. Porque o ponto que a gente foi não deu nada. Tá ruim. A água do rio tá suja. Nós vamos ver outro lugar aqui para ver como é que vai funcionar. Tô filmando um pouquinho o trajeto aí para vocês aí. Pra vocês verem um bocado da natureza aí do lugar. A garça branca, bonita lá. Lugar bonito, gente, ó. Só que o peixe tá meio devagar. O parceiro já vai logo lá na frente. Vamos ver se nós pegamos umas tilapas aí, uns cascudos aqui no rio, gente. Uns bagre.
Aí, gente, que bonito, olha. Natureza é bela, gente. Tem que saber preservar a natureza, que é muito bom, tá? É muito bom preservar a natureza para os filhos e os netos. E por aí diante ter uma natureza dessa. Então tem que preservar. Tá sempre preservando a natureza aí pra gente ter, ter um alimento, né? Ter um alimento, um lazer. Aí. Aí, gente. Top demais, gente, ó. Lá no fundo, lá os boizinhos, ó. As vacas. Ó. Top demais, gente, ó. Lugar bonito, ó. E a gente vai caminhando aí pra chegar no ponto aí. O lugar aqui é novo, gente. Eu nunca tinha vindo aqui. Vamos ver se tem alguma ação de peixe aí. Quero ver se eu levo ao menos um cascudo, uns bagrezinhos, uma tilápia. Vou mostrar pra vocês aí. E aqui agora tô chegando na beira do rio. Chegando na beira do rio aqui, gente, ó. Ó como é que é top, ó. Olha lá embaixo, lá. Top demais, ó. Lugar. Aí, gente, ó. Estão chegando agora no lugar. O parceiro já tá. Já tá ali mexendo nas tralhas dele. Mexendo na vara. Vamos ver se sai alguma coisa aí, ó. Olha que lugar top, galera, ó. Natureza pura, olha que paisagem. Tem coisa melhor, gente? Não tem coisa melhor, não. Isso aqui é relaxante. Isso aqui é uma terapia pra quem tá com problema. Entendeu? Aqui tá uma minazinha correndo ali, ó. Nascente, ó. Uma nascente correndo lá, galera, ó. A aguinha correndo lá no cantinho, ó. O parceiro aqui vai tentar o tilapão agora. Vai tentar o tilapão, cascudão e mais tarde os bag bruto. Aí galera, ó, entrou o bruto aí, gente, ó. Aqui, tamanho, ó, do bagre, gente, ó. Você tá doido? Aquele pouquinho aqui, olha, olha o tamanho do bicho, gente. Olha lá, olha. Tamanho da criança aí, ó. Você tá doido? Olha, aí, ó. Olha coisa bruto demais, gente, ó. Demais, meu rei. Olha o primeiro aí, gente, ó. Chegamos agora, 10 minutos, hein? Hein? Ó. 10 minutos. Olha o tamanho do monstro. 10 minutos. Cê tá doido, hein? É um monstro, hein? Enchendo a tela do pescador caipira. Eixa, aí, ó. Eixa, moiado. Tamanho do monstro. Entrou bonito. Aí, mas até varou, aí. Nossa. Aí, galera, ó. Vamos ver se nós pega um peixe aqui no ao vivo pra vocês aí. O peixe tá beliscando. Tá com atividade. Vamos ver. Errou, fisgado. Vamos engolir, cara. É, galera. Entrou só um bruto até agora. Nós estamos aqui na luta, hein? Vara para todo lado armado aí. Não tô na esperança de entrar mais um bicho. Um bichinho catinguento aí, ó. Um bagre, um antilapa, um cascudo. O nosso rio aqui, gente, é um rio que não é um rio muito limpo, né? É um rio mais poluído, né? O rio que é bastante poluído, com esgoto, lixo, então... Já é mais difícil, né, de pegar peixe. Mas o pescador, quando gosta só de estar na beira da água, já é top demais. Aqui tem chovido bastante, a água tá suja, hein? O parceiro tá aí, ó. Aí ele aí, ó. Na areia. Cadê os brutos, meu filho? É na luta aqui, cara. Tá esperando os brutos encaixar aí? Esperando um deitar a vara aí, pra ter emoção de pescador aí.
Aí, galera, ó. Isso aqui foi o resultado da pescada de hoje, ó. Ó. Cascudão bruto aí, ó. Tamanho dos monstros aí, ó. Ó. Só monstro aí. Só tilapão de 3 quilos, galera, ó. Pescaria deu bom demais. E eu vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus.